Bom dia, queridos amigos do... Olá, queridos amigos do canal do Cícero e da Madalena. Com essa bela flor aqui que eu estou filmando para vocês, eu começo mais uma gravação aqui na casa do nosso amigo João e da nossa querida Dona Nelly. Nós atravessamos a cidade, devidamente paramentados, né? Para vir aqui fazer uma visita para eles, porque tanto eles como nós estávamos já cansados de ficar fechado dentro de casa. E se alguém quiser criticar isso, eu não posso impedir, mas eu vim aqui fazer uma visita para eles, passar um dia com eles. E como é um casal que vive aqui na roça, estavam um tanto entediados e nós acabamos por sair de casa, contrariando um bocado de pessoas que provavelmente vão falar alguma coisa, mas o que me importa é que eu vim fazer uma visita para quem eu quero bem, para quem eu aprendi a amar e também nos ama. É isso que para mim importa. De maneira que eu vou coletar algumas imagens enquanto eu vou estar aqui para vocês e também para nós. Estou agora focando aquelas flores ali. Ele plantou há alguns anos num vaso e olha que beleza que elas estão hoje. Uma vez eu filmei essas flores aqui, só que eu não sei o nome dessas flores, viu gente? Não sei. Se alguém souber, por favor, dê aquela força para nós. Olha que coisa mais linda. Um avião passando lá em cima. Quando eu era criança, a minha avó, uma mineira da Gema, cultivava essas flores no jardim que nós tínhamos na casa dela. E ela pedia que eu aguasse sempre que possível. E eu me lembro que vinham várias qualidades de borboletas para visitar essas flores lá do jardim da minha querida e amada avó. Que Deus a tenha. Eu amava e amo até hoje a minha vozinha, né? Ela já se foi, mas a saudade ficou e forte. Essas mini rosas, elas são tão pequenas, por isso que se chama mini, que a gente olha para elas e vê a ternura divina nesse matizado dessas pétalas, gente. A gente já está começando a montar ou guardar, que seja, as mudas para quando estivermos plantando na nossa chácara, possamos ter essas bênçãos também lá. Simplesmente lindas, né? De fato, na roça, a gente tem fartura mesmo. Olha que pé de mamão e olha a carga que ele tem. Simplesmente lindo, não é isso? Eu gosto muito do doce do mamão e também dele feito para comer com comida. A dona Nelly tem aqui no quintal dela esse pé de samambaia que é simplesmente maravilhoso. Veja bem. A Janaína até deseja uma muda dessa samambaia e hoje eu vou conversar com a dona Nelly para a gente conseguir uma muda para levar para ela. De tanto que ela amou essa samambaia aqui, ó. Tem outra qualidade aqui também. Para quem gosta de planta, como eu gosto, um vaso desse aqui é algo assim espetacular. Isso aqui não é um balanço de criança? É. Ela colocou... Criatividade, né, bem? Criatividade. Pegou um balanço de criança
Fez de cabo de vassoura, ó. Né? Cordinha e... Que já é próprio pra criancinha balançar, que tá tudo certinho, colocou um vaso lá dentro. Ótima ideia. É. Muito chique. Esse aqui quebrou. Quebrou e ficou. Apesar dessa dália estar contra o sol, seria muito bom que ela estivesse iluminada pelo sol, que a imagem ficaria muito melhor. Olha que coisa mais chique. Eu me lembro que um dia eu filmei aqui na Dona Nelo mesmo uma dália dessa, e uma querida lá da Bahia queria que eu enviasse para ela. Não sei se é uma semente, eu não sei nem como é que a dália ela é plantada, se é através de estaquia, se é através de semente, eu não sei. E a Dona Nelo disse que demorou muito para conseguir essas aqui. Simplesmente linda também. Para quem gosta, é um prato cheio. Eu me lembro quando o senhor João aterrou aqui. Era um buraco que tinha ali. Ele começou a jogar bastante coisa lá dentro e plantou esses pés aqui de mamões. E olha só, começaram a andar. Vem aqui pra te mostrar uma coisa. Já vou. A gente matou ele. Rapaz. Tava no freezer. Então hoje, como vocês vieram aqui fazer uma visita pra gente novamente, então a gente vai fazer esse frango no almoço, né? Uhum. E esse frango vai ser uma delícia enorme. Ô, seu João. Já gelador freezer agora, então nós vamos descongelar ele e fazer. Tem várias pessoas que me perguntaram se o senhor vende frango. Aí eu disse que o senhor não vende, que o senhor mata para o próprio consumo. Isso. E tem gente que ele não comprar, como é que faz? Manda pelo correio? Não tem como, né? Viu? Mas responde então aqui para eles assim, fala, ó, pessoal. É, tô pro meu próprio consumo, já fala, porque estão achando não, que... Esses frangos que a gente cria aqui é pro próprio consumo. Se acaso vier alguém por querer um frango, então a gente vende, mas não é mata assim para vender diretamente, mas se aparecer aqui, querer o frango, a gente vende para a pessoa. Tá, um ou outro lá, não é todos não, porque a gente tem aqui pro consumo da gente também, então a gente vende. Depois a gente tem que comprar, então não tem condição, né? Tá certo. É isso aqui, é isso aí. E a Madalena já tá começando ali. Eita, o feijão tá aqui. Cadê o fogo? Você tá com a gasolina aí? Não. Aí, olha isso, aí pega a filhinha. Só papel. Mas tem que pôr o coisa, Cuidado, já tem fogo aí. Não, mas aqui é lento. Porque às vezes a gente não pega óleo diesel, fosse gasolina, era explosivo, mas não é. Não tem função de gabinete lá embaixo, eles aí não perdem, gente. Eu vou buscar lá. O Chico não apareceu aqui ainda? Não, até agora não veio não. Ai, gente, deixa eu ver, Madalena, como é que tá aí dentro. Banana aqui, quer? Ei, coisa boa, né? É o sonho de todas as pessoas. Aí, Madalena, mostrando as bananas aqui, ó. Achei ali em cima do fogão. Achou. Tava guardado lá, você que pegou. Você achou? Achei, é um achado, né? É um achado? Oh,
finalmente entrou num acordo ali com o look dela. Olha só. Lavar as mãos. Fogo na quente, né? Ó. Vou colocar água aqui nesse feijão pra congelar esse frango, ó. Só de ver a água me deu sede. E essa água ainda é por cima do poço artesiano, hein? Olha o que você viu lá dentro. Ela foi na minha casa. Ela tá morando pertinho de casa, seu João. Ela mora. Bom, agora nós vamos. Tá vendo aqui? Aqui, pensa. Uma caixa cheia de pano ali, ó. Tá, seu João. Eu pego já. Eu vou passar um pouco dessa pasta aqui. Pra não empretejar a panela. Não é, se empretejar, pelo menos, porque fica fácil para limpar. Né? É, vai empretejar, né? Não é que não vai empretejar, vai empretejar. Só que fica facinho de limpar. Fica preto, vai. É, né, seu João? Eu não sei falar. Eu também tô preto. Eu não sei falar, seu João. Ensina. O senhor passou, o senhor não passou gordura, né, seu João? Agora ficou preto e não sai mais, né? É, ó, isso que acabou de falar. Esse óleo aí é pra fazer sabão, seu João? Não, é pra aproveitar ele. Ah, isso aí é banha, né? É banha. É, a banha tem essa vantagem, né? Por aqui. Então quero aproveitar ele aqui. Não vou estragar. A coisa tá feia. Agora vamos colocar o feijão no fogo. Acabou de pôr no mercado, mas a gente tem que seguir. Eu não fiz tudo feijão, porque eu falei, essa aqui só não vou fazer muito feijão. Quem vai ver na geladeira? Tá bom. Já tem uma chaleira de água lá. Agora a Madalena vai colocar o feijão. Um pouquinho aqui, Cícero. E ali é rapidinho pra cozinhar, né, bem? Quebrou, Cícero. Quebrou? Escapou, né? Quebrou mesmo. Mas já tava quebrado. Tem que pegar, engatar embaixo, e isso, puxar e colocar na peça aí. Mas não é muito confiável, não, é? Quer que eu dou uma olhada pra você? Melhor. Agora a Madalena vai colocar o feijão lá pra cozinhar. Eita! Ah, deixa eu pegar aqui embaixo. Melhor, né? Eu acho até mais seguro. Vão ali buscar lenha. E eu vou junto com eles. Se quiser, vou mostrar você pra vocês. Mas não sei se dá pra voltar. Porque na será que o trator Kleber arrumou a partida ontem? Então, eu tava com o Chico, tá quase cheio agora com frisadeira. Oi, Gabriel. Oi. Tudo bom? Bem. E pra desengatar é pesado, pesado. O hidráulico não tá funcionando. Seu, pra venha. Ei, Rosinha. Ô, oh, dona Rosinha. Na partida. Pra desengatar com a brisadeira cheia. Então, vê lá. O hidráulico dele. Olha tá quanto parado. Cachorro tem nesse então, sítio, gente. Esse aqui é. É do 6 lá? É. Como que ele chama? Capitão. Oi, capitão. E essa aqui é a Rosinha, né? É. Qual que é seu mais? Esse é o outro que desceu pro rio. Ah, como chama esse aí? Essa aqui é a Luna. Luna! Oi, Luna! Ixi, onde é que tá o Chico? O Chico tá lá mexendo com milho. O
carregando milho para dar pros porcos. Vai tratar dos porcos, Chico? Ah, você tá pondo no paiol. Achei que você ia tratar dos porcos. Meio escuro? Porque... Eu tenho machado, eu parto com machado. Não, mas não precisa fazer isso. Esses menores, né? Tá meio escuro aqui, não tem problema? Não, dá pra... A imagem fica boa. É pro forno ali. Esse chapéu aí, onde você arrumou esse chapéu, hein, amigo? Um presente que eu ganhei. Um presente da Madalena. É, você sabe com quem você tá parecendo, né? Eu não. Eu vou esperar o pessoal comentar. Eu nem imagino. Deixa aí nos comentários, gente. Eu nem imagino. Com quem que vocês acham que ele tá parecendo com esse chapéu? Tô parecendo sim, o Ciro de chapéu. De... Chapéu não, de... Quem que é esse aqui? É uma cuinha de catar ovo. Uma cuinha de catar ovo. Então. Olha pra mim aqui, olha aqui. Ah, tá escuro. Fica ali, ó. Tô trabalhando. Ah, eu sei que você é um trabalhador. Eu sou um trabalhador. Ó, seu João. Tá pesado, não, seu João? Então, isso aqui foi no forno, né? Que segura a braseira. Mas quer que dá pro forno lá? Já? Tá? Vou esquentar. Que... Lá vou eu. A hora que ele esquentar. Se ele estiver bem. Lá vamos nós. Levar a madeira para o forno. Olha aquilo aqui de bonito, bem. É mesmo. Linda, gente. Ali tem umas galinhas. Gabriel, deixa o Cleide lá, o Cleide ajuda você pra ele pegar. Aí, só empurra um pouquinho, ele pega no tranco aí. Ele deve ser lá, ó. Bom, na hora de preparar ali, daí eu mostro pra vocês. Mas olha aqui, Cícero, antes, olha aqui. Tô olhando. Olha aqui na câmera. Tô olhando na câmera. Gente, deixa aí nos comentários com quem que vocês acham que ele está aparecendo com esse chapéu. Olha a folga desse cachorrinho aqui, ó. Ou dessa cadelinha, não sei. Mas que sossego. Tem criança que consegue ficar sentado dessa forma, assim. Eu vou dizer a verdade, viu? Quer nem saber de papo. Ai, tô falando. Gente, da última vez que eu vim aqui, essa gatinha aqui não fazia parte aqui, não. Agora nós chegamos aqui, ela tentou correr, mas aí nós já acalmamos ela, eu e Madalena, pegamos ela ali, fiz um carinho e já tá aí de boa. Tá no sol ali, ó. Coisa mais linda. Olha que lindo que é. Pra quem gosta de gato, um prato cheio.
bacana aqui. O alho dá até gosto, olha que beleza. É bom você usar aqui, ó. Não estou usando não, não estou apertando não. Nem precisa apoiar aqui, ó. Nem necessidade, tão bom que é esse pilãozinho. É, ele é muito bom, muito bem feito. Madalena, esse aí já tá batido aí já. Tá. Já tá lavando arroz? Sim. Quer colocar pra você? Não, eu termino. Você quer temperar o frango? Onde é que estão os ingredientes? Aqui, o alho e o sal, tá aí. Não, porque eu vou botar um pouquinho no arroz. Vai deixar fora. O peso agora não vem aqui não, porque ele não dá mais você, não vem aqui, não tem mais, tá? Imagina! Fiz um trucidamento nesse frango aqui, você não sabe nem onde é que tá os pedaços, se é curto, se é caro. Eita nóis, hein? Sobrou aqui, né? Sobrou. Bem, agora o sal vai ter que depois, coloquei um pouquinho aqui, mas vai ter que depois acertar lá, né? Já usou aqui, bem, já, né? O quê? Já usou aqui, né? Aproveitar tudo isso aqui. Você vai pôr aqui. Na primeira impressão? Tá faltando o que lá ainda? Ah, é pôr a cebola. Tá perdido? Não. Não? A cebola pra fazer o ingrediente que tá guardado? Tá. Tá com muito quatro. Até que era assim, mas ali, ó. E aqui o arroz.
que eu já vou levar lá pra minha mulher. Já colocou sal aqui ou vai colocar depois, vem? No quê? Tá fazendo com caldo desse jeito? Não é o quê? Tá fazendo com caldo? É, com caldo. Caramba, quase encheu a vasilha. É? Seu Pedro, me lembrei do senhor agora, mas sua esposa. Oh. Aquele dia que nós estivemos junto aqui, ó. Foi muito bom, não foi? Aquele dia foi uma bênção. Bom, todos os dias são bênção, né? Esse fogão é muito alto pra mim, gente.
cedo, nem uma de meia. Não, tá uma hora boa, senhor. O senhor do céu tem um trator lá? Tem milho. Ah, tá. Colheu o milho, tem um quilo seca ali, vê? Eu já ficava na água ali. Esse milho é valioso. Esse meu sobrinho é valioso. Eu vou ter que fechar isso. Olha, gente, eu tô fazendo aqui, ó, igual a Janaína fez lá no outro vídeo que a gente tava com ela. Coloquei o óleo. Sabe quem fez isso também? Quem? Natureza Sobre Rodas fez isso também. Ah, é? Foi. É porque eu não achei o colorau da Dona Nelly, então eu acho que ela só tem esse. Aí tem óleo. É, óleo e a semente do colorau. Agora eu vou fritar no fogo, né? E aí, vai soltar a corzinha. Vamos aprendendo com as pessoas dos canais, olha que beleza que é, né? Ela veio embora pro lugar. Já foi? Então o Cícero vai fazer isso pra mim, tá, Cícero? Tá acendendo, Cícero? Acendeu, só que agora a gente tem pouco óleo, bem. Porque eu já coloquei óleo. O frango, né? Então não vai muito óleo. Bem. Onde você colocou o... Aqui. O quê? Ele tá secando aí, ó. Olha. Rapaz, a gente tá ajudando o seu João. O João disse que ele é uma bênção pra ajudar. É? É. Que é muito... Muito abençoado, não tem preguiça pra nada. Gosta de roça, né? Pessoa quando gosta, não tem preguiça. Passar pra um fogo mais. Seria um desses. Mais alto. Então, isso é uma beleza, né? Aqui tudo é grande. Olha aqui o tamanho desse. Desse pilão. Já pegou. Viu? Quase do meu tamanho, gente. Não precisa nem colocar ele sobre nada. Bate assim mesmo. Só segurar assim, ó. É. E socar o alho. Já tá começando a tirar a cor do colorau. Agora eu vou achar o prato matando. Ó, acende aqui pra mim que eu vou temperar aqui no gás mesmo, porque ela vai demorar. Pulando dentro do copo, estourando. Eu coloco lá no... Mas não queimado, né? Ele queimado não pode ir pra lá, não. Tá vendo? Queimou? Não, você vai colocar só o óleo. Você quer uma peneirinha? Ele não precisa? Não,
Deu vermelhinho, né? Bonito. Isso aí dá uma cor e um sabor na comida que é inigualável, né? Agora aqui, ó, na chapa eu tô fritando o alho pra mim pôr no feijão. Tava gravando? O franguinho tá aqui. Muito bonito, já está com uma cor bem agradável. Agora a gente está fritando o alho aqui e tudo está encaminhando bem. Está cozinhando o arroz. A cara desse feijão está demais da conta. Colocar. Colocar. Só corrigir o feijão. Corrigir o sal. Corrigir o feijão do sal. Esse alho pode tirar daqui. Bom, agora eu vou adiantar aqui, né? Lavar para adiantar bem. Tá bom o fogo nós fizemos, bem? Sim. Tem uma coisa que eu gosto de fazer. Não faço muito bem feito não, mas eu gosto de fazer lavar louça. Não faço muito bem feito porque por mais que a gente lave, a gente gosta de deixar sempre. Não tô aqui pra sempre. Você quiser apoiar? Nosso frango. Já vou colocar valorizar tapoeira assim em outro lugar, hein? Também não aguenta anos se lavar direitinho, né? Essa água ali é pra colocar lá no fogo? É. Você sabe que eu tô sentindo falta da Dona Nelly? Eu também tô. Ela deu uma saidinha. Dona Nelly deu uma saída, ela foi em um determinado lugar, daqui a pouco tá de volta. Então, enquanto isso, nós vamos fazendo essa parte aqui, pra quando ela chegar, tá tudo tranquilinho, ela não tem que estar preocupada com nada. Dona Nélia é uma pessoa muito especial. Ela deixa a gente bem à vontade, gente, como se a casa fosse nossa, é, né, Cícero? É verdade. Uma das coisas que nós estamos muito felizes é porque as pessoas que a gente vem conhecendo depois do nosso canal ser criado é a confiança que as pessoas adquirem, ou melhor, depositam em nós. Teve um casal que nós ligamos para eles uma vez. Estávamos indo para lá, se nós podíamos ir para lá. Falou, não, pode vir sim, estamos aguardando. Aí se eles fizeram, falou, ó, nós vamos dormir. E isso já era de noite, quando eu resolvi sair de casa de noite. Nós vamos dormir, nós vamos chegar,
A porta da cozinha só está encostada. Aí nós chegamos lá, era 1h da manhã. E ficamos conversando até 3h da manhã. Comendo queijo, trocando ideia. E falou para nós assim, toda vez que vocês chegarem aqui, se nós não tivermos, vocês entram. A casa é como se fosse de vocês. Agora, essa confiança depositada na gente, ela tem que ter reciprocidade, né? Então... A gente tem que fazer valer a pena, né? É. Eles confiarem na gente, não é? Porque confia, a gente vai abusar também, né? Não é dessa forma. A gente tem consciência disso. E eu, quando eu tiver nossa casinha lá na roça, tem várias pessoas que já se manifestaram no desejo de ficar conosco. E eu faço questão. E eu, com certeza, a Madalena está aqui do meu lado também, faz questão. Precisa dessa coisa. Nós vamos construir uma casinha humilde, simplesinha, mas bem aconchegante. O que eu entendo por aconchegante? Um lugar que você tem prazer de chegar. Feijão já tá bom. Um lugar que você tem prazer de entrar. Que você pode sentir-se bem. E eu quero então dedicar às pessoas o meu tempo, a minha amizade. Porque dessa terra nós não levamos nada, certo? Está mais do que provado. Tá quase pronto o arroz e o frango tá bem encaminhado. O feijão que tá no outro fogão ali já tá pronto. Opa. Bem, vai deixar com caldo? Dessa vez eu vou deixar com caldo. Com caldo, né? Porque da outra vez a gente não conseguiu deixar com caldo e a dona Nelly reclamou. Porque ela queria tanto com caldo, ela ficou tão assim... Aí eu fiquei até pesarosa, né? Porque não deixei com caldo. Mas tudo bem. Hoje eu vou tentar deixar com caldo. Ali já tá o feijão, tá prontinho. E vamos continuar vendo o Cícero lavando louça. Capricha aí, hein? Pra quem tá entrando agora, deixa lá nos comentários. Quem vocês acham que você está aparecendo com esse chapéu? Esse chapéuzinho aqui... Deixa lá o seu like, viu? Não apenas pelo vídeo, mas pelo chapéuzinho do Cícero, que eu também gostei. Esse chapéuzinho aqui é da antiga companhia Prada, fábrica de chapéu. Fiquei sabendo que na América do Sul, na época... Peraí, deixa eu tirar esse chapéu. É o que tinha de mais importante. Companhia Prada de chapéu. Tá chique, gente, esse chapéu. Eu não sou de usar chapéu, não sou de usar muito boné. Mas já que eu vinha pra cá, eu falei, sabe de uma coisa? Vou fazer um negócio diferente. Vou dar aquele chapéuzinho de Madalena quando eu coloco, fica tirando sarro. Eu falei assim, mas não vai chapéu mesmo, né? Já tô levando. Pessoal, nós temos em casa as duas calopsitas nossas e elas então comem só aquilo que elas acham que devem comer. Ah, que chique. Aí sobra. Aí sobra aqui, ó. Tá vendo? Aqui é o restinho da ração dela. O resto da sobra. E aí nós vamos colocar ali para os passarinhos comer. Deixa eles aí que eles vão se... Muita sementinha aqui ainda. Tem bastante coisa boa ainda. Quem tem calopsita sabe. Aí deixa aí e mais tarde os passarinhos vão descobrir e já vem comer. Eu tenho uma franguinha que chama Joaquina, ela sobe aí e come. A Jaquina? Jaquina? Joaquina. O senhor tem uma franga que chama... Ah, o senhor João tá falando que tem uma franguinha que ele chama de Joaquina, seu João? É. E ela sobe para comer aí? Ela sobe para comer. Mas além então, dos passarinhos, vem a Joaquina. A Joaquina, então o senhor não vai querer matar ela, né, seu João? Pegou amor por ela já? Ah, mas ela fica muito velha, eu não mato, sim. Mata mesmo? Claro, eu comer, eu já morri. Tá certo. Mas o urubu comeu como eu.